Ministro da Justiça Sérgio Moro usou o Twitter para rebater os ataques do presidente da OAB, Felipe Santa Cruz, ao governo de Jair Bolsonaro. Em café com jornalistas, Santa Cruz havia reclamado que esse é o pior momento da relação da OAB com a pasta da Justiça. Queixou-se também de nunca ter sido recebido por Sérgio Moro. Disse... É brincadeira, Augustino. Disse o titular da Justiça na sua rede social. Fecho, abro aspas. Tenho grande respeito pela OAB, por sua história e pela advocacia. Reclama o presidente da OAB que não é recebido no MJSP, no Ministério da Justiça e Segurança Pública. Terei prazer em recebê-lo tão logo abandone a postura de militante político partidário e as ofensas ao PR, ao presidente da República e a seus eleitores. Fecho aspas. O presidente da OAB, ele ataca toda hora o ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, antes, inclusive, de estar no cargo de presidente da OAB. E aí fica reclamando e não é atendido. Quer dizer, é um ex-candidato a vereador pelo PT, que fica defendendo os petistas condenados na Lava Jato. Fica defendendo o Lula, fica atacando o ex-juiz que condenou o Lula apenas em primeira instância, sentença que foi confirmada em segunda instância e em terceira instância. E fica fazendo mimimi, fica fazendo draminha, quer dizer, haja hipocrisia. Esse sujeito está lá porque o PT gosta de colocar os seus aliados nessas entidades para legitimar as suas narrativas. Ele é um apadrinhado do Vadir Damus, que foi presidente da OAB lá do Rio de Janeiro, lá do meu Rio de Janeiro. Tem vídeo, a gente mostrou aqui no programa na época da eleição, do Vadir Damus pedindo apoio ao Felipe Santa Cruz. Então é alguém que defende a tropa que foi... cujos crimes foram desvendados pela Operação Lava Jato, cujo juiz em Curitiba era o Sérgio Moro. E agora fica com esse discurso absolutamente infantil, Augusto Nunes. Com todo respeito às crianças. Claro, o que é que ele quer conversar com o Sérgio Moro? Qual é o assunto que ele quer colocar na mesa sobre o qual ainda não se manifestou? Ele se manifesta sobre tudo, o presidente da OAB. Ele é contra tudo o que o Sérgio Moro defende, tá? Ele é a favor, ele é contra a possibilidade da prisão depois da condenação em segunda instância. Ele é contra o pacote anticrime. Ele é contra qualquer coisa que pense o Sérgio Moro. Então ele quer conversar sobre o quê? Se é para renovar as críticas que ele faz e as ofensas que ele endereça ao Sérgio Moro, o Sérgio Moro já sabe, não precisa de reunião. Se é para tratar de outro assunto que ainda não entrou em pauta, nós queremos saber qual é. Por que ter um encontro para discutir em segredo algum ponto aí ainda não explorado pelo presidente da OAB? Então, sim, o que ele quer discutir? Diga publicamente o que é que ele quer tratar com o Sérgio Moro. O Sérgio Moro faz muito bem em utilizar o seu tempo, que é escasso, a agenda é muito apertada, para atividades mais proveitosas, a menos que o Felipe Santa Cruz diga alguma coisa importante para discutir. Hoje, não há diferença entre um sindicato e a direção de um sindicato e a direção da OAB. Hoje, o Heráclito Fontoura Sobral Pinto, grande advogado que defendia a tese segundo a qual o advogado é o juiz inicial da causa, ele tem que saber se o cliente é culpado e não pode mentir para tirar da cadeia o cliente que tem crimes a pagar, culpas a acertar. O Sobral Pinto não seria recebido numa reunião da OAB, ou melhor, ele já teria se afastado da OAB voluntariamente, porque era um homem muito digno. Então fica com esse mimimi, quero ser recebido para isso, é engraçado, você ofende uma pessoa, insulta, critica, quero conversar. Não tem conversa não, isso aí não tem tempo a perder com encontros sociais que são... mentirosos, né? Falsos.
Zé Maria. Olha, o Ministério da Justiça, isso parece uma coisa menor, mas não é não. O Ministério da Justiça é o ministro mais importante de todos os governos, né? O Ministério foi o primeiro a ser criado, por isso ele é que tira a foto mais próxima do presidente, ele é citado em primeiro lugar, porque o Ministério da Justiça foi o primeiro criado. Ele foi criado por decreto no dia 3 de julho de 1822 pelo regente Dom Pedro de Bragança. 1822. Era uma secretaria dos negócios da justiça e depois, em 1881, veio a ser Ministério da Justiça. Então, um ministério respeitável e que, durante um tempo, perdeu no descaminho. O ministro da Justiça, nos últimos governos, foi ocupado por advogados do presidente em plantão, presidente de plantão. E era um advogado para defender mazelas do presidente. A gente viu José Eduardo Cardoso e outros ministros que eram, na verdade, advogados. E uma relação não democrática, não republicana, com os outros poderes e principalmente com o Supremo Tribunal Federal. Essa era a função do ministro da Justiça. E aí veio o ministro Sérgio Moro. Em primeiro lugar, ele dominou o Ministério da Justiça no sentido real, né? Dominar com força, mas pela garantia de que se tratava de um ministro realmente envolvido dos negócios do país e não dos negócios do presidente ou negócios pessoais. O ministro Sérgio Moro tem a respeitabilidade da Polícia Federal, da Polícia Rodoviária Federal e de outros setores do próprio Ministério da Justiça. É do ramo da justiça, um operador do direito, né? Ex-juiz e que trabalhou durante um longo tempo no Supremo Tribunal Federal. E com a inclusão ali do Ministério da Segurança Pública, o ministro Sérgio Moro se esforçou muito também na área de segurança pública. A gente vê que houve redução, inclusive, da criminalidade no país. Então, antes havia uma relação mais próxima mesmo deste Ministério da Justiça decaído com os advogados na Ordem dos Advogados do Brasil. E quando eu digo isso, não é todos os advogados, mas essa Ordem dos Advogados do Brasil que é aparelhada e que não representa advogados. Eu converso com advogados que criticam a OAB. A OAB dominou os advogados e não admite qualquer possibilidade de alguém ou que critique a condução de uma entidade séria. Eu aprendi aqui, Augusto, você sabe muito isso, Felipe também, é que na República existem alguns cargos que são maiores do que os ocupantes. Eu vejo aqui pessoas que chegam em secretarias e ministérios e que são gigantes, porque fazem um bom trabalho e têm uma ação muito boa e acaba crescendo aquele cargo. E ao contrário, no caso do Santa Cruz, é o contrário, ele é bem menor do que a representatividade dos advogados do Brasil. E o ministro Sérgio Moro fez muito bem em dar uma resposta assim. Delicadamente ele está dizendo, olha, eu não vou te receber não, porque ele disse que só quando você mudar, e eu não acredito em mudança ali, então ele não vai ser recebido nunca pelo Ministério da Justiça, e isso é bom para o país.